Olá, eu sou Silvana Andrade, sou membro associado da Sociedade Brasileira de Psicanálise de Ribeirão Preto. Estou aqui para convidá-los a participarem da próxima sessão de cinema e psicanálise promovida pela Sociedade. Ela vai ocorrer no dia 27 de abril, às 19h30, no anfiteatro da Unidade de Emergência do Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto. O filme a ser projetado será o filme Shame. O Shame é uma produção britânica de 2011, coescrito e dirigido por Steve McQueen. O Steve é um diretor que tem uma característica de apresentar nos seus filmes uma questão para ser debatida, uma questão social e contemporânea. E no filme Shame, que foi considerado por ele um dos projetos mais ousados e desafiador, ele lança uma questão para discussão que é universal, atemporal e polêmica, que é a questão da sexualidade humana. No filme, ele vai narrar a história de Brandon, que é um homem jovem, bem-sucedido, solitário, que mora em Nova York. O Brandon tem uma dificuldade muito grande para entrar em contato com as suas emoções e para estabelecer vínculos afetivos. E tem uma ansiedade que não pode ser verbalizada, mas que vai aparecer na sua busca desesperada e incessante pelas mais diversas atividades sexuais. E o Shame, então, é um filme denso e também desafiador para o espectador, porque ele é convidado para adentrar na intimidade de Brandon, não somente para acompanhar as suas experiências sexuais como mulher, mas também para vivenciar os meandros das suas experiências emocionais, na sua forma mais primitiva da condição humana, onde ele vai ficar exposto às suas carências, aos seus conflitos e aos seus traumas. O Shame tem poucos diálogos e ele explora a sensorialidade para nos falar de vivências profundas do ser humano, vivências que escapam às descrições e ultrapassam o uso da linguagem. Shame transcende uma história de uma pessoa em particular. E foi por isso que eu quis trazê-lo para o debate, porque eu acredito que o olhar psicanalítico pode gerar uma importante discussão sobre as questões da sexualidade que o filme apresenta. E eu proponho conversar com vocês sobre como nós podemos utilizar a comunicação como um meio para conhecer o funcionamento ou o desfuncionamento da mente humana. Eu acredito que nós teremos elementos para uma boa discussão. E eu espero vocês lá no dia 27. Até lá!